Bioestratos, a força da natureza. Foi bonito, hein? Isso é bom, já abriu um caminho pra nós. Pra baixo.
Ai, não para não. Trancou tudo. Filmar, é? Filmei. Eu ponho acelerado, subindo acelerado. Eu vou passar a mensagem agora. Queridos amigos, o Leco tá subindo aqui a pé. Porque esse aqui é um trecho de homem passar. Certo? Então vem o coitado a pé ali. Pega a cara dele. Olha lá, é um defunto. Entendeu? Tá aqui, ó. É, Leco, tô chegando. O Tico não dá oportunidade, Leco, aí. Para com isso. Ficou, Tico, o Tico não dá oportunidade pra ninguém? Pega o Leco aí. Mas o Leco, você desceu bem, fui ver, não era o C, era o que acontece? É? Tico, Tico, não dá oportunidade pra ninguém? Não. Cruz credo, lavou a moto. Molhou a careca toda, né? Como é que é? Molhou a careca. Molhou a careca. Molhou a careca. Molhou a careca.